Um dia bateu chuva pouco. Agora estava muito escuro, uma pessoa não vê. Aquele leão chegou, lugar onde dormimos nós. Cavetou. Pegou a minha irmã. Chegaram aquelas tropas, tentaram bater a arma. Um dia inteiro. Esse só sentaram assim, não morreram. Logo aquele levou aquela arma, fazia assim, logo virou aquela arma. Com medicamento de dele, logo, mataram. Pá. Este é o Niassa, com a sua floresta a perder de vista. O rio Lugenda é a artéria que dá vida a esta floresta. Um rio rico, com fauna bravia abundante. Cobrindo 42 mil quilómetros quadrados, a Reserva Nacional do Niassa, no norte de Moçambique, é a maior zona de proteção no país, tendo duas vezes a extensão do Kruger National Park, na África do Sul. Em África, existem hoje poucas áreas virgens, como esta. Aqui vivem também 35 mil pessoas que tentam ganhar a vida lado a lado com os animais selvagens. Tem um velho ali que estamos a chamar de Xelaja Bumachingiri. Esse velho também, leal assim mesmo. É esta a dinâmica que traz Kid e Colin Begg para a reserva. Eles são conservacionistas fervorosos, mergulhados no Niassa desde 2003. Eles vivem aqui com dois filhos pequenos, Ella e Finn, num remoto acampamento no mato, onde trabalham com a equipa moçambicana. Inicialmente, vieram cá para estudar os rateis. Logo aperceberam-se que a população do Niassa tinha uma forte crença no mundo dos espíritos. Os Becks acreditam que reconhecer e compreender a cultura local é um primeiro passo crucial para o êxito da conservação. Havia tanto para aprender. Dentro desta zona de proteção, existem mais de 40 aldeias. Os Begs criaram laços com as populações de uma aldeia em particular, chamada Mbamba. A aldeia de Mbamba, localizada no rio Lugenda, 20 km a montante do acampamento Beg. Lá vivem 2 mil pessoas que vivem da pesca, da agricultura e da caça. São artesãos habilidosos, desde a olaria até ao fabrico de enxadas e utensílios. A vida deles está intimamente ligada à terra e aos seus animais selvagens. Mas viver com os animais selvagens traz muitas dificuldades. Nada prejudica mais a subsistência dos aldeãos do que quando os animais atacam as machambas. Estes primatas são furtivos e persistentes. Não importa quantas pessoas estejam de guarda, o macaco-cão consegue roubar a comida. É uma batalha sem fim. Às vezes, o macaco paga com a vida. Se os aldeões baixarem a guarda, podem vir a perder a produção toda de uma época e passar fome na estação seca. Um velho líder espiritual, um homem chamado Mwenandi, ajuda os aldeões a superarem os tempos difíceis. Ele serve de elo de ligação com os antepassados, conectando-os a um plano invisível. Para a população do Niassa,
Os espíritos vivem no alto dos montes, nas profundezas das águas e nas árvores gigantes. Alguns animais também têm um significado especial. Os antepassados desempenham um papel central na manutenção do equilíbrio e prosperidade nas suas vidas. Localmente, o mundo dos espíritos é chamado Majini. Os Bags precisam de compreender a forma como os Majini afetam a relação entre as pessoas e a fauna selvagem. Mas primeiro vêm os carnívoros, projeto que os trouxe até aqui e exige toda a sua atenção. Enquanto estudavam os ratéis, notaram que os leões no Niassa precisavam de ajuda. Acompanhar as alcateias dentro da área do estudo em torno da aldeia de Mbamba é coisa de família. O leão é o símbolo de África, mas hoje restam na natureza apenas 35 milhões em todo o mundo. E o número continua a diminuir. Quando os Bags chegaram à reserva do Niassa, havia mais de 500. Era um lugar de importância vital para a conservação do leão. Mas existem muitas ameaças. Ao colocar coleiras com rádios nos leões, os Bags conseguem monitorar porque é que os leões no Niassa estão a morrer e como reduzir ataques contra pessoas e animais domésticos. No acampamento, viver com os animais selvagens é um privilégio e as visitas são bem recebidas. Acompanhar os leões é um trabalho sério e ela sabe como deve fazer. Localizar os fracos sinais de rádio emitidos pelas coleiras dos leões nunca é fácil nas matas e montes sem fim. Eusébio é de Bamba. Está com os Bags desde 2006. É responsável por monitorar diariamente todos os leões com coleira e as suas crias. Para ele, é como se fossem da família. Um leão está em apuros. Através do seguimento dos leões, os Bags descobrem que as armadilhas de arame colocadas pela população para apanhar carne estão a matar e a ferir muitos leões. Este leão caiu numa armadilha e tem a sorte de estar vivo. Deita-se spray antisséptico na ferida. Está livre. Esperemos que tenha aprendido a ser mais cuidadoso. Mas cenas como esta são demasiado comuns.
Os Beck precisam de encontrar formas práticas para evitar a colocação de armadilhas para leões e as suas presas, o que significa envolver a comunidade vizinha. A solução óbvia é a introdução de uma unidade de combate à caça furtiva. Eles trabalham com os chefes tradicionais para empregarem homens da aldeia como fiscais no combate à caça furtiva. Muitos deles são ex-caçadores furtivos e as suas aptidões ganham uma nova utilidade. Eles localizam e removem armadilhas de arame dentro da área de estudo. Mas logo fica patente que as armadilhas têm muito mais que escapa ao olho humano. As armadilhas são impiedosas. Também trazem preparados tradicionais para fazer o fiscal adoecer se tentar tocar ou removê-las. Os fiscais têm medo. O uso de mesinhas tem uma influência poderosa. Pode até afetar o ânimo da equipa de fiscais. Este é Mohamed, um fiscal que trabalha com os Beg. Ele fala-nos de um incidente de caça furtiva no seu antigo emprego. O que aconteceu? Só nós todos os dias tirar armadilha, apanhar alupendre, queimar, apanhar vedação, tirar tudo e apanhar coisa. Limpar-te? Barreira, queimar. Então eles não falam. Papá, daqui a nada, cada fiscal adoecer, que não há pena que a doença que está a começar aí, só cabeça. Cabeça até você desmanhar, pode ser andar e depois cair. Agora começar a mastigar essa coisa. Língua embidacinha, cada pessoa, todos os dias. Eu até passei aqui, até Tanzânia, ir aí no hospital, para fazer análise, hospitais de grande, mas não, essa doença não ver. Dizem, você não está adoecer, você está muito bom. Eu como, eu quando estava no comissário, essa cabeça me doer. Você não pode falar que eu não tenho doença, não. Eu não admito. Dizem, não, você não está adoecer. Eu não, sou médico, eu muito, muito maluco na cabeça. Minha casa, então apanhar a mamãe, dizer que diz aí no hospital, eu não tenho doença. A mamãe chorar que esse é fui droga. Então eu voltar mais. Aí ninguém agora fiscais. Todas as pessoas já saíram. Então aí dentro desse mato está cheio de furtivo. A caça furtiva intensifica-se na área de estudo dos BEG e requer toda a sua atenção. São 6:20. Ouvem-se 6 tiros. A equipa de gestão da reserva vem ajudar a pequena equipa dos BEG com reforços, armas de fogo e um avião. Quando esse disparo, vamos ouvir esse barulho de elefante. Esse deixar aqui mesmo, vai furar. Deixar esse vai furar. Está andando de cabeça. Okay, mas não só andar direito para a carcaça? Sim. Ok, sim. Ok, andar. Ok, I can see you where you're circling. I'm going to move. I'm going to give you the coordinates now. I'm about 800 meters from the carcass. Coordinates are 12.15483. Copy that. Okay, we've located the carcass. Deparam-se com a carcaça de um elefante. Por causa do marfim, nos últimos 3 anos foram mortos mais de 2.500 elefantes na reserva do Niassa. This is where the hole's gone in. This entry. There might be some entry rooms underneath.
land is a market for tails, you know, for tails, all the hair breaking. Esse 365. Qual é o medicamento? Em redor do local da matança, encontramos indícios de remédio. Esses aqui, sim, cortam assim. Cortam assim. Casca, é uma casca, vai tomar banho. Ok. Okay, so these are drugs that they're using. This is a special ritual that they go through for the medicine and to cleanse themselves. Os caçadores furtivos purificam-se com a casca retirada das árvores em redor da carcaça, depois de retirarem as presas. Os fiscais acreditam que os caçadores furtivos têm remédios que os tornam invisíveis. A medicina tradicional está em todo o lado. Os anciãos na aldeia de Mbamba falaram sobre um lugar que pode ajudar os Beg a compreenderem melhor esta crença neste plano invisível dos espíritos. Esta é a lenda de Chemambo. Chemambo é um local de peregrinação de grande importância que atrai pessoas de todos os pontos da África Oriental e Austral. Reza a lenda que Chemambo é um lago sagrado onde suicidaram os antepassados de um chefe importante e toda a sua família. Eles agora vivem dentro da água e nos corpos dos animais. Durante a Guerra Civil em Moçambique, os guerrilheiros visitavam o local para buscar remédios que os tornam imunes contra as balas do inimigo. Até hoje, os peregrinos vêm para aqui pedir ajuda dos antepassados. Em Chemambo, um líder, o escolhido, salta para o lago com os crocodilos para interceder pela população junto dos antepassados. Manter os antepassados satisfeitos pode trazer muita riqueza, fortuna e felicidade. Os Beg pedem a Mwenandi, o líder espiritual de Chemambo, a permissão para visitar o local sagrado e documentar os acontecimentos. Esperam compreender melhor como a crença nos antepassados está integrada nas vidas da população do Niassa. Mwenandi diz que sim, e o tempo passa lentamente enquanto os Bags aguardam pelo momento certo. Assim que Mwenandi anuncia estar pronto, os médicos tradicionais de Chemambo põem-se em ação. A peregrinação requer muita preparação. A curandeira Mamã Chenango é responsável por fazer as malas. Há 40 anos que pratica a medicina tradicional. Mamã Chenango perdeu os seus primeiros 3 filhos ainda pequenos. Ela acredita que os poderes curativos do Lago Sagrado de Chemambo salvaram os outros 7 filhos que teve. Nangopo.
Com as malas prontas, a peregrinação pode começar. Alguns peregrinos viajam pelo mato durante semanas de tão forte o desejo de rezar por boa sorte. Os peregrinos vêm de todos os países vizinhos de Moçambique para honrarem os antepassados. Chegar a Chimambo é por si só um feito. Os peregrinos convergem para o Lago Sagrado, vindos de todas as direções, cada grupo a carregar uma bandeira espiritual. Cada bandeira representa o xamã de uma aldeia diferente. Os dias e semanas de viagem árduas chegaram ao fim. Estas são as águas milagrosas de Chimambo. Antes de começarem, devem chamar os antepassados. Os macacos-cão que aqui residem dão corpo aos espíritos dos antepassados e são todos considerados humanos. Eles refastelam-se com milho, amendoim, açúcar, sorgo e bolachas. É um sacrifício enorme para uma comunidade tão pobre. A comida conseguida a duras penas não precisa ser roubada. Nem os macacos têm que suar para conseguir comê-la. É oferecida e partilhada de bom grado. Ao contrário do conflito na aldeia, aqui os macacos-cão são reverenciados em vez de escorraçados, alimentados e não mortos. Potenciais rivais de outros bandos também estão aqui e com o banquete viram um festim de política. Mas a relação entre os macacos-cão e as pessoas é surpreendentemente pacífica. Os peregrinos passam para venerar o embondeiro sagrado. Era na base desta árvore que o seu antepassado, chefe Chimambo, costumava rezar. Aqui, os peregrinos podem fazer os seus primeiros pedidos. Eles trazem uma rica variedade de oferendas. O Enandi reforça cada pedido em nome dos peregrinos. Mamã Xenango e a filha Fátima presenteiam as criaturas espirituais com oferendas sem fim. É um bom presságio quando os antepassados ouvem as nossas preces e comem até fartar.
Aqui, todos os animais e plantas são sagrados. Recolhem raízes, gravetos, cascas das árvores para fins medicinais. A abundância de ofrendas e a comida farta oferecem uma vida luxuosa, com mais tempo para brincar. Tanta comida também traz conflito, especialmente entre os machos dominantes dos bandos rivais. Mesmo assim, estes macacos-cão não demonstram agressividade contra as pessoas. Os dias dos peregrinos dividem-se em pequenas cerimónias com profundo significado. Cestos cerimoniais são lavados com reverência nas águas sagradas. Depois, são cuidadosamente pintados outra vez com pigmentos locais, antes de as raízes e cascas sagradas poderem lá ser depositadas. Amuletos são cozidos para trazerem esperança, uma oração e um pouco de remédio. Cada peregrino vai trazê-los ao peito para ter proteção pessoal. Este é o poder de Xemambo. Depois de toda a animação, chegou a hora do repouso bem merecido e de reflexão. Os macacos também estão contentes. Um bom presságio. Os peregrinos agora podem mergulhar mais fundo na presença dos seus antepassados. Estes momentos têm um grande poder e significado.
Uma nova iniciativa emerge das águas sagradas. Depois de vários dias, os antepassados aparentam estar felizes. O bando de espíritos está com gosto para a brincadeira. As bandeiras xamânicas são os objetos preferidos para um pouco de diversão e ninguém parece se importar. Cada peregrino fala com as criaturas espirituais e antepassados à sua maneira. Moenand intercede por quem precisa de ajuda especial. Todos têm a oportunidade de falar no lago. Mas será que os antepassados vão responder? As noites enchem-se de cânticos para invocar Majini. Mulheres entram em transe. Esquecendo as dificuldades enfrentadas pela população do Niassa, estas canções e este lugar inspiram esperança e unem a comunidade.
por fim, silêncio e sono. Moenandi foi chamado pelos espíritos durante o sono. Um salto de fé. Debaixo da água, ele recebe as respostas para as preces dos peregrinos. Durante horas, os peregrinos são chamados e as respostas são dadas por Moenandi, sentado a tiritar de frio ao luar. Depois de uma noite longa, a manhã começa languidamente. O que nos reserva o futuro? É hora das cerimónias finais. Cada peregrino é vacinado para o proteger pelo caminho, deitando sangue através da escarificação. Banham-se e assim renascem. A dança das mezinhas transfere o poder das plantas do mundo espiritual para as pessoas. Com alegria no coração e proteção pessoal, o encontro em Chimambo chega ao fim. Este é um local de celebração, longe das agruras da vida cotidiana, um local de rituais e cerimónias, proximidade e pertença, música e esperança. Um local de cura, que une as pessoas à sua terra, neste lugar selvagem, Uniassa.
Os Beg regressam da viagem a Chimambo, dando mais valor e com maior compreensão sobre a complexidade do Niassa. Nosso já chegou aqui mais uma vez para dizer e faz favor, ajude para nosso fiscais, ajude para nosso pescador de Mbamba, ele se ajude para nosso para ouvir disparos, ver onde andar esses furtivos, ajude para essa comunidade de Mbamba. Eles reconhecem a importância das mesinhas e rituais no sistema de crenças da comunidade local e reconhecem o papel que o mundo invisível desempenha na vida cotidiana. Nada, não é problema, porque essa aqui está a defender para esses ouvigos, porque ali os outros estão a pôr armadilha de animais e pessoas. Agora, quando levar essa aqui, aquele drogas dele não está a valer. Armados com a sua própria mesinha de proteção, os fiscais sentem-se mais confiantes no seu papel. Reza que estas mesinhas ancestrais, que protegiam as pessoas contra as lanças e setas durante a batalha, são agora aplicadas na realidade da caça furtiva dos tempos modernos. Tudo está interligado. Para poder conservar a selva, precisamos compreender as pessoas que lá vivem. A educação informal vai longe para juntar os cordelinhos. Participam na preservação. Portanto, encontrar formas localmente relevantes para a coexistência entre humanos e os animais selvagens deve ser a meta. O mundo invisível dos espíritos liga a população do Niassa à sua terra, à sua história e aos seus animais. Com o envolvimento da população,
nada é impossível.